Falar sobre o tema Educações, Culturas e Hackers. E convidamos ele, o criador da marca Polêmicas Contemporâneas, o Doutor em Comunicação, professor titular e ativista da Faculdade de Educação da Universidade Federal da Bahia, Nelson Preto. Por favor, meu amigo. Obrigado, Jackson. Olá a todos que estão aqui que estão nos acompanhando. É um prazer enorme estarmos aqui iniciando essa. Maratona de 32 mini-conferências, configurando um, uma espécie de um mix de TED com as nossas polêmicas contemporâneas, que são é, eventos semanais, como uma componente curricular da Faculdade de Educação. E o tema que nós vamos tratar hoje aqui é sobre educações, culturas, educações, culturas e hackers, que é, na verdade, o título do meu último livro lançado pela Edufiba. E. Conversaremos um pouco sobre os desafios do contemporâneo nesse contexto, que serão tratados ao longo desses dias em todas as outras 31 conferências. O primeiro desafio que a gente tem fundamental no contemporâneo é a velocidade com que as tecnologias estão se transformando. Então, nós estamos vendo que os futuristas, aqueles que fazem as pesquisas sobre qual será o futuro da humanidade do ponto de vista das tecnologias, estão apontando que. Os computadores, em torno de 2029, terão, estarão no nível dos humanos. Esse cara que fala isso é o Kurzweil, que é um dos, um dos desses analistas do desenvolvimento das tecnologias que faz prospecção. Isso, obviamente, tem significado é, mudanças radicais nos paradigmas com que a gente está vivendo no contemporâneo. Ou seja, Concepção de mundo, concepção de saberes, concepção do pensar, concepção do viver em sociedade. Não sem dizer que isso tudo, da mesma forma que é muito bacana, que possibilita a gente estar aqui ao vivo falando num auditório de um instituto federal, está sendo transmitido pela internet, depois vira uma série de televisão e o licenciamento Creative Commons permite que cada um, nas escolas ou em qualquer lugar, possa remixar e trabalhar isso. Isso é muito bacana, mas não é só de coisa bacana que o mundo contemporâneo está vivendo. Então, essa dimensão. Do que, a chama, do que a gente chamaria de o digital, ela mexe radicalmente com alguns valores do contemporâneo que são muito, gra, muito gratos para nós que trabalhamos com a educação. Que é pensar sempre nessa perspectiva plural. Então, o primeiro plural que é importante que se coloque nisso é a ideia de culturas. Nós não estamos falando de uma cultura, uma cultura com C maiúsculo, única, que tem que ser ensinada na escola, que tem que passar na televisão, que ocupa os meios de comunicação, mas nós estamos falando de culturas, culturas que se proliferam, cultura que prolif que, que, culturas que proliferam e que precisam ser. Fortemente valorizadas. Obviamente, isso significa que o mundo explodiu do ponto de vista cultural. Ou seja, hoje nós temos possibilidade de estar aqui dentro do bairro de Itinga, em Salvador, em Lauro de Freitas, na Bahia, ao mesmo tempo que a gente está planetariamente conectado. Isso é uma possibilidade diferente daquela que, quando implantávamos a internet aqui na Bahia, em 1995, na primeira escola, a Escola Novo Marotinho, na gestão da prefeita Lídice da Mata, a gente dizia fortemente, a universidade, junto com a prefeitura, implantando essa primeira conexão à internet, a gente dizia uma frase. Que se terminou configurando como uma espécie de mantra do nosso grupo de pesquisa, que é o seguinte: nós não queremos a internet nas escolas, mas sim as escolas da internet. Trazendo aqui para a realidade de Itinga, é dizer, nós queremos que Itinga esteja fortemente conectado, ou seja, que a internet chegue aqui. Mas é importante da internet chegar aqui, é que aqui possa chegar na internet. Ou seja, que as culturas que são produzidas localmente nessas regiões possam efetivamente ganhar o mundo e interagir com as diversas outras culturas porque uma cultura que não se relaciona com outra é uma cultura fadada ao falecimento. Cultura, ela vive exatamente dessa possibilidade e dessa perspectiva de uma intervenção, de uma, de uma relação intensa com as outras culturas. Então, a internet e esse desenvolvimento das tecnologias, ela é muito importante para viabilizar tudo isso. Só que nós estamos vivendo um momento extremamente grave no mundo contemporâneo, é com um ataque extremamente forte à internet da forma como nós a conhecemos. Isso, obviamente, significa que nós precisamos de uma luta política muito grande contra o poder destas grandes corporações que dominam hoje o universo da internet e das telecomunicações. Falamos, por exemplo, de um grupo que ficou conhecido como GAFA que é Google, Amazon, Facebook e Apple, que dominam praticamente todo esse universo da comunicação através das redes e que no fundo tem construído uma internet murada, ou seja, uma internet que não nos possibilita fazer aquilo que nós queremos, mas uma internet que apenas nos possibilita fazer aquilo que eles querem. Uma nota de pé de página importante nisso diz respeito ao que nós estamos vivendo hoje no contemporâneo com relação às chamadas fake news. Né? Fake news, que nada mais são do que produções de notícias falsas, estimuladas pelo poder do dinheiro, que vão circular a favor de uma ou de outra tendência política, cultural, econômica. E, obviamente, que se nós não tivermos uma internet livre, nós entregamos a análise do que, que é. Fake news, ou como o Brasil quer agora, que é um absurdo, a Polícia Federal e ao Tribunal Superior Eleitoral, ou tão grave quanto entregar, por exemplo, a empresas como o Facebook, que agora decide que vai fazer uma análise para proibir a fake news. O que significa que eles vai, vão passar a partir de agora. A analisar o que está acontecendo e, portanto, estabelecer uma espécie de censura na internet. Mas essa não é a única forma como a internet está sendo murada. O fato de termos esses aplicativos com softwares proprietários que só nos permitem puxar o dedinho para um lado e para o outro. Termina fazendo com que a gente tenha a sensação de que está na internet, mas na verdade a gente está apenas navegando em uma plataforma, em um, em, um, em, em, em um tipo de equipamento. Mas existem outros desafios que nós precisamos enfrentar, e um desses é o que está acontecendo em vários países do mundo, em vários estados do Brasil, lamentavelmente, inclusive no nosso estado, que são os acordos das Secretarias de Educação. Com a empresa Alphabet, através do Google, para que todos os seus sistemas sejam é, oferecidos por essas empresas. E o mais absurdo de tudo isso é que os dirigentes e políticos que fazem esses acordos ainda têm a coragem de dizer que não estão pagando nada pelo serviço, não estão pagando nada em espécie, mas estão pagando com algo que é um dos maiores valores do contemporâneo, que são os nossos dados. Portanto, esse tipo de ação que tem sido feito precisa ser combatida com muita força e com muita veemência por todos nós. Mas temos também é, ações Menos sofisticadas do que essa, como que nesse início de 2008 a Secretaria Municipal de Educação de Salvador emitiu um comunicado distribuído a todas as escolas, proibindo o uso de 36 aplicativos e redes sociais. Ou seja, a pergunta que se faz, obviamente, é. Para que colocar a internet nas escolas, se tudo aquilo que é o bacana na internet, que é navegar nas redes sociais, que é usar os aplicativos, termina sendo proibido. E o mais grave de tudo isso, trazendo para aquela discussão anterior das fake news, que o que mais nós precisamos é uma educação e uma escola que forme a meninada para exercer a cidadania plena, ou seja. Para ter plena consciência daquilo que ele está lendo, se é uma interpretação, se é um fake news ou se não é o um fake news. Porque se nós não tivermos leitores críticos capazes de ler, nós vamos sempre exigir alguém que filtre esse conhecimento. E o nome dessa filtragem nada mais é do que a velha e conhecida censura. Portanto, a luta pela neutralidade da rede, a luta pela neutralidade da rede do ponto de vista tecnológica que esse famigerado governo de Donald Trump nos Estados Unidos acabou de quebrar através de uma regulamentação é algo que nós temos que Defender com unhas e dentes, porque a internet ela foi criada justamente nessa perspectiva de liberdade. Todos esses caras, o Tim Berners-Lee é um deles, que criaram a internet, quando criaram, colocaram todas as suas descobertas a serviço da humanidade. Por isso, a importância de termos esses debates licenciados em Creative Commons, ou seja, por isso, a importância de trabalharmos com software livre, porque quando trabalhamos com software livre, com licenciamento. Abertos, nós possibilitamos que a sociedade se aproprie de todo o conhecimento produzido pela humanidade. Obviamente, para chegarmos ao final dessa rápida intervenção, precisamos de uma radical transformação na educação, no sistema educacional, principalmente com essa perspectiva de entender a educação como uma perspectiva plural. E claro que uma das primeiras e fundamentais coisas é. Apropriar-se das redes de comunicação. Essa faixa é muito bacana em junho de 2013, quando a meninada foi para a rua e diz: Nós somos a rede social. Quer dizer, a rede social não é o aplicativo Facebook, não é o aplicativo diáspora, não é o um WhatsApp ou Telegram. Nós somos a rede social. Muito bacana a apropriação que foi feita pela meninada é nas ocupações das escolas em São Paulo, que se apropriaram das redes e quebraram os muros das escolas e de fato criaram em cada uma das escolas a escola que cada um dos meninos e cada um dos meninos individualmente e coletivamente queria. Mas, mais do que tudo, o que nós precisamos, e essa imagem, para mim, é uma imagem absolutamente genial de um grande cartunista baiano chamado Cal Gomes, que é a relação com outros saberes. Se você observa os detalhes dessa imagem, você vai ver que o Castro Alves está ali numa posição de subserviência a essa grande e a lorixabaiana Mãe Estela de Oxóssi. Se... Não tivéssemos uma relação respeitosa e valorizada da, da outra cultura, que não a cultura com C maiúsculo, no máximo esse cartoon teria Castro Alves e Mãe Estela na mesma posição e na mesma altura, um recebendo o outro, se é que ele não estivesse em cima de um púlpito mais alto para que ela pudesse entrar. Então, essa ideia de valorizar as diversas culturas é fundamental para a transformação da educação que nós demandamos. E claro que, contra essa mesmice, a única possibilidade que nós temos é de hackear a educação. Hackear a educação significa, na verdade, compreender a educação numa perspectiva de remix total, que é o que a gente quer que aconteça com essas polêmicas e com todas as ações que acontecem dentro dos espaços educacionais. Esse remix total. Esse hackear a educação significa que precisamos centrar a educação muito mais em perspectivas de colaboração, muito mais em perspectiva de generosidade, de compartilhamento. A ideia de que a educação seja um espaço de mobilização social, de participação social, de ativismo. Portanto, falamos em educações no plural. Portanto, falamos num diálogo permanente entre todas estas culturas, entre a cultura com C maiúsculo e, a cultura, e as culturas produzidas localmente. Falamos num diálogo permanente entre. As ciências, as concepções de ciências existentes no mundo contemporâneo. Com isso, claro, chegamos no mais fundamental de tudo isso, que é a ideia de que a escola tem que ser um espaço de polêmicas contemporâneas cotidianas. Isso se faz a partir de um professor fortalecido, isso se faz a partir de currículos construídos no chão da escola, isso se faz a partir de um sistema educacional que valorize as culturas. Que fortaleça as culturas e não queira, a partir de uma base nacional, estabelecer um currículo mínimo que será seguido por todos, por todos, inclusive por professores que não sendo fortalecidos, a eles caberá apenas seguir o que foi determinado pelas editoras, pelo, pelos currículos, pelos manuais, ou, o que é pior, pelo que a sociedade considera como aquilo que seja. A naturalização dos processos. Se a escola não tiver essa perspectiva, não for hackeada, ela será apenas um espaço de acomodação e não de rebeldia. E a escola, essencialmente, é um espaço de rebeldia. Muito obrigado e esse material está todo disponível. Maravilha, Nelson. Brilhante colocação de Nelson Preto aqui, é, em defesa da liberdade né, de expressão dentro desse veículo tão poderoso né, que é a internet. Muito legal isso. E, assim, adorei essa imagem que você trouxe do poeta. Eu que interpretei Castro Alves, passei muito tempo ali na Praça Castro Alves tentando entender que gesto é esse. E Nildão né, coloca aí nesse desenho é, é, um sentido nesse gesto. É né? Gomes, Cal Gomes. É Cal, é, é Cal, é Cal Gomes, Gomes. É Cal, Cal Gomes. É Cal, Cal Gomes. Gomes. Cal Gomes. É, o, o sentido nesse gesto. Né? A, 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 esse poeta da liberdade, que é Castro Alves, né? fazendo a reverência a essa figura tão importante da nossa cultura, que é Mãe nós temos o Marco Civil da Internet, que quando houve aquela notícia de que haveria o Marco Civil nos animou bastante em relação a, a isso, à Internet livre, né? As pessoas que são favoráveis, ativistas, em relação a, ao movimento da Internet livre. E ainda assim, nós vemos que os nossos próprios governantes eles têm, eles não têm andado nessa direção da, da Internet livre, como você mesmo comentou na sua apresentação, sobre eles entregarem né, os servidores das universidades a, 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 a grandes corporações, como é o caso da Google. Eu queria saber o que nós, estudantes universitários, podemos fazer em relação a isso, para que os nossos servidores, os nossos dados, eles vão em, em direção à software livre, a, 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 e não em direção às grandes corporações, não enriquecê-los com as nossas informações. Você visualiza, quando você começou a falar... Falou sobre a questão do futurismo. Como é que você visualiza essa intervenção que a sociedade precisa fazer, que a, os estudantes precisam fazer, frente à, à, à ação que é feita por essas grandes corporações no domínio da, da informação, no domínio da, da internet? Então, como é que você relaciona isso com sua visão no futurista, como você botou para 2029, já que nesse sentido? O computador já vai estar próximo do ser humano. Então, como é que vai haver essa interação junto com a meninada? As duas, de certa forma, cobram de nós mesmo. uma ação mais contundente. Né? Quer dizer, qual é, quais são os papéis que nós podemos representar nesse momento contemporâneo? Eu acho que. É, da forma como eu tenho sempre postulado no meu currículo e tenho sempre colocado importante que como uma importância dos de nós professores universitários, enquanto intelectuais públicos é, nós precisamos ser mais ativistas quer dizer nós precisamos atuar mais politicamente então tanto do ponto de vista dos estudantes como nós professores como as sociedades científicas o que a gente precisa é compreender que há um limite para o crescimento e para o poderio dessas empresas. Temos que fazer o mesmo com os meios de comunicação de massa. Não se trata de implantar um sistema de censura, mas é óbvio que nós não podemos ter um único grupo empresarial sendo dono de rádio, televisão, editora, é, mídia impressa e. Entre outras coisas, porque esses grupos estão agora entrando cada vez mais nas telecomunicações. Então, esse poderio concentracionista é, é algo que a gente tem que enfrentar e o mundo precisa regular. Quer dizer, não é possível nós termos toda a, a, o, o, toda a circulação e o armazenamento de dados na mão de uma única empresa. Quando o Facebook é, tentou fazer um projeto de Oferecimento de internet através do Facebook foi rechaçado na Índia, foi rechaçado em diversos outros países e o próprio Brasil. Nós tivemos um movimento grande ativista de dizer contra a postura da presidente Dilma, à época que posou com o, o, o casaco do Facebook na, é, no, no, no Panamá, se não me falha a memória. Ou seja, em, inclusão digital não pode ser feita com uma única empresa. Ou seja, não precisamos ter uma internet livre. Para que a gente possa usar Facebook, diáspora, Telegram, é, Signal, WhatsApp, ou seja, a gente tem que usar o que a gente quiser e não o que as empresas querem que a gente use. Nesse sentido, a luta pelo software livre e a luta pelos licenciamentos abertos é fundamental. Hoje nós temos... É, Lutas importantes nessa dimensão do aberto que tem a ver com o acesso aberto ao conhecimento científico. Então, as revistas estando licenciadas e sendo disponibilizadas abertamente. Nós temos os dados abertos da pesquisa sendo disponibilizados para que os outros possam pesquisar. Nós temos um trabalho importantíssimo no, no, no Parlamento brasileiro, por incrível que pareça, com esse vergonhoso Congresso que a gente tem dentro da Câmara dos deputados tem um laboratório hacker que está fazendo um trabalho absolutamente genial temos um trabalho importantíssimo na área dos recursos educacionais abertos ou seja da produção colaborativa e coletiva de materiais para serem usados na educação temos um movimento enorme na educação aberta portanto em vez de nós cedermos para que esses grandes produtores de conteúdo, esses grandes desenvolvedores de softwares, que concentram na sua mão todo o poder, por ter na própria mão os nossos dados, nós temos que começar a trabalhar cada vez mais, com mais segurança dos nossos dados e com mais liberdade na ação, na utilização de todas essas tecnologias. Claro que esse não é um desafio pequeno, nem estou eu simplificando o problema. Mas são pequenas ações como essas, que poderiam estar sendo produzidas aqui e depois travadas para ninguém usar. Por exemplo, esse nosso polêmica contemporânea. É, é Seria o natural. Vou dar um exemplo. Nós estamos transmitindo isso aqui. Na hora de definir a transmissão, a gente definiu que o licenciamento desta transmissão é um licenciamento em Creative Commons, e não um licenciamento exclusivo, fechado, proprietário, que não possibilite a remixagem, o retrabalho de tudo isso. Então, são muitos desafios, e seguramente a ação nossa. Como professores, como estudantes, mas principalmente como sociedade, é fundamental para que a gente possa tomar as rédeas desse desenvolvimento planetário e não achar que esse desenvolvimento é naturalizado, não tem jeito, o capitalismo é assim mesmo, a concentração é essa mesmo, é muito mais fácil usar tudo isso, então vamos usar porque não tem problema nenhum. Tem problema sim e nós precisamos estar atento a tudo isso.